A nossa expedição começa aqui em Santa Catarina, no cemitério do Casqueiro, que fazem 55 anos que não teve mais sepultamentos. O último sepultamento foi do senhor Rafael Manuel, com 70 anos, não vamos dar o sobrenome. Então aqui tem o que sobrou do cemitério. Dizem que tem alguma, ainda as pessoas vêm cuidar dos seus mortos, mas não tem nome, não tem nada. Nós viremos à noite. A hora que eu estava conversando, eu senti umas coisas estranhas aqui atrás de mim. Tu não ouviu? Não. Então, pelo visto, vai ter algum tipo de movimento. E quais são os relatos aqui, Rosa? Diz que as pessoas aqui, uma certa hora, sentem choro, sentem barulhos. E nós... passou por aqui dois senhores com seus filhos e perguntaram o que nós estávamos fazendo, porque estão acampados logo ali adiante. E eu falei e nós os convidamos para nos acompanhar. Não sei se eles vão ter coragem ou não, mas estão convidados. E até à noite. Então, pessoal, chegamos aqui no cemitério à noite. Como eu sempre digo, estamos aqui para não julgar nem afrontar. Acreditamos que existe o outro lado e se leva toda a sua história de quem... Então, esse contexto, se eu tiver algum tipo de comunicação. Estamos aqui de coração aberto para mostrar que o sobrenatural sempre existiu e sempre vai existir. Precisamos é entender e ter postura para entrar nessa área. Eu... Tua câmera? Cadê a tua outra lanterna? Tá aqui, ó. Deixa eu ligar essa aqui, já ver onde tu vai pisar, pronto. Não tem eletricidade aqui, né? Vocês viram que é um mato muito bonito, até por sinal. Com a permissão e a proteção do nosso Mestre Jesus, da força, da energia, da morte. Viemos mostrar algo que as pessoas têm tanto medo. E nós não é ter medo, é ter respeito. Está 25 graus. 24. Isso, eu tenho que virar a tua câmera. Tá começando a chuviscar, gente. É, o problema é o atoleiro, né, Rosa? Uhum. Quem sabe a gente não vai poder ficar aqui gravando, viu, João? Então vamos dar uma boa volta por aqui. Não, a gente volta. Não vamos mexer numa coisa que tem que esperar. Como voltar? A gente volta, não te preocupa, a gente dá um jeito de voltar. Não quer entrar, então? Não, eu não vou fazer mal feito. Eles são muito sagrados para famílias e muito sagrados para nós. Seu guardião... Mas será que essa chuva aumenta? Seu guardião, o senhor acha que nós devemos sair? O senhor responda. O senhor acha que vai... Eu acho que a chuva está pegando. É? 24 graus. Seu guardião está chegando. Pois é, mas tá apertando a chuva, viu, João? Eu acho que isso para nós não é. Então tu vai definir, vamos definir, porque começar e parar pela metade é pior que voltar amanhã. Okay. Tá chovendo. Tá piorando a chuvinha. Então a gente volta amanhã. Olha. Tocando, vocês estão vendo? Tocou. É? Salve, meus amigos, na paz, salve, sejam bem-vindos, no amor e na paz, salve, eu os vi e vos respeito. O que queremos aqui, amigos, é mostrar a realidade do passado, que aqui foi enterrado pessoas que tiveram momentos de alegria, de tristeza. Salve seu guardião, salve a todos que aqui passaram, tanto vivo quanto morto. Eu salve, em nome da força maior.
João, tá conseguindo gravar ou não? Não, então tu ajoelhou e aí tá gravando a ponta do teu pé. Olha, agora a gente não pode sair. Salve. Agora tá gravando. A hora que tu ajoelhou e tocou, não gravou. Puta, aí gravou, tu viu como tocou? O meu tocou? Não, eu gravei aqui. Tá, então isso é importante. Salve, a paz. Os senhores querem oração? Sim, tocou na hora que nós íamos embora, né? Na hora que nós íamos embora. Não querem que a gente vá? Ah, meu amigo, mostrar o passado para preservar, né? Porque o povo não gosta de preservar muita coisa. Eu vou rezar, sim, eu vou rezar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres e bendito o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Com a permissão de entrar, porque se caso não tenhamos, não faremos. Salve, meus amigos. Tá tocando. Salve, salve, ó Senhor. Dê a todos a paz. Que suas lembranças que o magoaram sejam libertadas. Salve, meus amigos. Salve seu guardião. Forte, hein, João? Salve seu guardião. Não vamos, seu guardião. É o que tu falou, tá molhando os equipamentos. Nós nos comprometemos de vir amanhã à noite. Vocês entendam? Nos comprometemos de vir amanhã à noite, não é, João? Claro. Tá, queridos? Vai ser um prazer conversá-lo, gravar a voz de vocês. Estou toda arrepiada. A presença dele está forte. Amados, nós voltaremos amanhã à noite. Descansem. E saiba que alguém que os vê, os respeita. E mostra que o passado permanece nas vibrações de quem já morreram. Vamos? Por causa da chuva, amanhã a gente volta. O João se comprometeu. Salve, meus amigos. Salve. Estão tocando, Rosa? Estão tocando. Viu quanto mosquito tem aqui? Salve. Salve, meus amigos. Deram permissão para nós ir. Nós podemos ir. Vambora? Uhum, por causa da chuva. Amanhã a gente volta, taquinhos. Estamos sendo atacados por mosquito, viu? É, tem que trazer produto também. Salve, amados. Eu saldo o meu mestre Jesus. Eu saldo o guardião, a natureza, o ar, a terra, o sol dos mortos e os vivos. E a morte. Obrigada.